Isso é tranquilo, vais-me ver alguma vez. Sabor, tipo, isto nasce depois logo rápido. Não é problemático. Fora jogar Vai ser lindo. não é pequeno. Mas é tipo. Morte sem é só por gosto, não é necessário. Yeah? Está aqui mais algum de... Porra, só me deixaram uma meg. É, então eu tenho 5, só tenho aqui 2. Eu também, eu tenho 5, só aqui tenho uma. Foda-se. Os outros estão lá em baixo. Só tenho uma meg. Boa, já está. Morto! Bom tiro! Foda-se! Mas já leviam comigo! Foda-se! Morto dessa! Senão vou passar também. Passa! Olha! Foi-se embora. Ai! Ai! Azul. Eles conseguiram erguer a bandeira azul ali, a verde ali em cima. Eles estão aqui algum no meio deste meio? Não. Já foi, já foi. Aí eles podem estar te olhando lá de cima, cuidado. Estás morto? Foste mais rápido. Morto a passar. Já lá um em cima, já. Ah, tá aqui.
Acho que tem um tipo na direita. Nas paletes de cima. Cuidado. Não, continua a disparar. Não, lá o outro. Está aqui um morto. Agora o outro não vejo. Já tem a bandeira de cá. Passou um. Morreu. Mas passou um para a esquerda. Retroceder. Aí à frente é azul. Vocês aí dentro do mato é azul. São. Olha, eu vou entrar nesse mato aqui da nossa frente, aqui da esquerda, ok? É assim, tens lá dois nossos. Atenção. Ok. Eu vou proteger o teu lado esquerdo. Quando eu disser, pode ir. Ah, tá lá mesmo. Fioto! É? Quem é que matou? Não sei. É pá, fomos os três. É aquilo a meias. Foi dividido. É 50-50. Ver a esquina. Eu consigo vê-lo. Ver a esquina. Ah, bom. Duda, recosta. Isso. Ah, bom. Olha lá. Lá ao fundo, na esquina da casa. Esquina da casa. Desculpa. Olha, estás morto. Tá morto. Morreram aqui. Morto! Azul? Ok, é nosso.